Olá, este é o canal do Mestre Rio, o santuário da cultura pop, da nostalgia, dos jogos clássicos e do sucesso do cinema. Bom, a novidade é que Street Fighter, A Última Batalha, filme de 1994, estrelado por Jean-Claude Van Damme e Raul Julia, originalmente Street Fighter The Ultimate Battle, está sendo lançado em Blu-ray, com pré-venda na Amazon desde o dia 7 de outubro. O título Street Fighter, apenas descrito como Street Fighter, o filme de 94, está anunciado na Amazon. E lá as pessoas vão poder fazer a pré-ordem do filme, que esse novo Blu-ray ele vai ser entregue no dia 7 de dezembro de 2021. A curiosidade é que este DVD ele está com um ano de atraso, né? Eu estava aguardando por esse novo lançamento desde o final de 2020. Ele havia sido anunciado pelo diretor Steven de Souza durante uma live da Nostalgic Nebula. Vocês podem conferir aqui no card, né? Aqui, né? No card, vocês podem ver um vídeo que eu falei, o qual eu fiz uma entrevista com o diretor Steven de Souza durante a live do Nostalgic Nebula, né? Então, numa das perguntas eu fiz sobre referente às continuações de Street Fighter, A Última Batalha. Se o filme Street Fighter teria continuações realmente, se seria parte de uma trilogia. Então ele disse que as duas temporadas da animação Street Fighter Code of Honor, original, que é lançado aqui no Brasil como Street Fighter The Game, são parte dessa sequência. Ou seja, ele usa o roteiro das possíveis sequências que seriam do filme, né, de 94. Então, praticamente, a animação ela é espiritualmente, né, uma continuação do filme do cinema, né, seguindo para um novo rumo. Ou seja, praticamente, o Street Fighter The Game, o desenho de 1996, né, entre 95, anunciado, o negócio foi lançado entre 95 e 97, né, com duas temporadas. Ele é uma continuação, uma sequência do filme de 94. Então, o Raul Julia falou, o Steven de Souza, né, falou que ele iria passar mais curiosidade, né, falar mais sobre isso nos especiais para DVD. O interessante também, né, é que o Van Damme ficou bem empolgadinho, né, com o lançamento. Inclusive, no Facebook, ele já lançou lá, né, a gracinha dele do título, né? Um chute na bunda do Bison, né? Aparecendo lá no Facebook, ele apareceu lá e fez essa brincadeira aí, essa tirada que vocês podem conferir aqui. Deixa eu ver, vamos ver. A tirada aqui do Van Damme, meus queridos. Vou chutar a bunda do Bison. Let's kick com força. Vamos chutar a bunda do Bison com força. Let's kick com força. Então, o anúncio aqui foi também pelo Dan Fidiskis na página, né? E também, vamos dizer aqui, na Amazon, aqui vocês podem olhar. Ele é o filme de comédia número 1 mais vendido, né? Isso é engraçado, né? Praticamente o filme, quando a internet bombou, né? Desde a viralização do Cinema Sacre, do Screen Attack, inclusive o Screen Attack, né? Ele fez uns vídeos, né, zoando o jogo do filme, que na verdade é o jogo do PlayStation que é o mais conhecido, né? E até hoje confundem com a versão da arcade, que é diferente. Inclusive, o filme Street Fighter, né, ele tá
dessa anúncio, né, do ele tá sendo o mais vendido na categoria comédia. Categoria comédia, ou seja, o Dollar Bison parece que ele vai ser incluso, né, como extra, como um item especial, né, dessa coleção, desse Steelbook, né, que seria um latão, né, latão 17 por 2, né, deixa eu ver se é isso mesmo. Isso, não, 12 por 7, né, o tamanho 12 por 7 centímetros, né. 12 por 7, 12 por largura, 7 centímetros. Ou seja, esse DVD, né, está sendo também anunciado. Deixa eu ver aqui também, né, no MK, aqui no meu Twitter, vocês podem ver também. Aqui, MK Edits, também está sendo anunciado aqui como o Steelbook. Ou seja, essa arte, curiosamente, né, ele é feita pelo Ed Hawley, né? Essa arte aqui, ela torna praticamente, né, o filme ainda mais fiel, né? Ao final do filme, por curiosidade, o final do filme, ele mostra os personagens mais fiéis, né, ao game, né? Eles são mais fiéis ao game. No final, todos acabam, né, tendo o traje fiel ao jogo, né? Em algum momento da história. Sendo que isso já é o desfecho, né? Bom, aí eu já tô meio que spoilando os finais para quem não assistiu, mas isso não praticamente assim, não estraga a experiência do filme, né? Tem coisas que estragam a experiência quando a gente fala, mas isso não estraga. Mas no caso, ou seja, você não vai esperar o tempo todo porque a trama em si, o que acontece, né? É uma trama de ação, né? Que é focado no universo, tipo, é como nos filmes americanos, é um estilo mais James Bond, né? Então, tem referência, sim, ao filme, inclusive, Satânico Doutor No. Isso já foi também anunciado pelo próprio diretor, Steven de Souza, né? Que uma das grandes inspirações dele para o filme é o James Bond, né? No caso. Então, tem um pouco de Indiana Jones também, porque os maiores referentes dos filmes de ação, para os filmes de ação, assim, vamos dizer, de grande lançamento, assim, até a década de 90, as grandes referências desses filmes eram Indiana Jones, né? E Star Wars. Também, e 007, mas 007 parece que estava meio defasado, né? Até o lançamento do GoldenEye em 95. Mas no caso aqui, ele tentou seguir o cinema de ação clássico, que seria os 007, seguindo também falando sobre, né? No caso, tendo isso por causa do Guile, né? O protagonista sendo interpretado pelo Jean-Claude Van Damme. Então a gente vê aqui que né, a capa do filme, então, essa nova capa, ele já era uma arte que já estava sendo espalhada já pelas redes sociais já há um ano, né? Estamos em 2021, ele já estava sendo anunciado. Curiosamente, isso foi da entrevista do Steven Souza, né? Se não me engano, foi no período, ou se foi antes ou depois, eu não me lembro ao certo. Mas eu achei muito interessante essa arte, para ela ser bem fiel, assim. Praticamente é a arte que a gente gostaria, era a forma como a gente gostaria de ver os personagens, né? Inclusive o Ryu, ele tá acima do Gaio aqui, né? E o Ed Hawley, ele é um artista profissional. Eu acredito que ele tenha sido contratado, né, né, pelos distribuidores, né, que no caso seria aqui o Mill Creed Entertainment, né, do clássico. Então eles também fazem lançamentos em DVD. DVD e Blu-ray, né? Deixa eu ver aqui. Isso, DVD e Blu-ray. A Mill Creed Entertainment. Então é o anúncio aí que eu gostei de passar para vocês, né? No caso aqui, o que acontece?
Ele é de San Diego, né? É de Hollywood, certo? O San Diego, Califórnia, né? Vamos dizer, perto de Hollywood e tal. E o filme ele foi todo filmado na Tailândia, Bangkok, tem também nos estúdios da Universal, né? Tal, tanto o jogo quanto o filme do arcade, que depois também teve coisas, elementos que foram para o jogo dos consoles, que é completamente diferente, né? Ou seja, então tem essa novidade aqui, né? Que eu gostaria de passar para vocês aqui. O Street Fighter tem movie alternativo e pôster. Se você for ver, ele é um pôster alternativo, né? O que é curioso. Ele foi lançado como um pôster alternativo. Que para mim, assim, eu pensei, né? Eu lancei essa. Eu também compartilhei essa arte. Eu muito gostei muito dessa arte. Inclusive, até quem não gostou do filme. Gostou, aprovou bem essa arte. Você vê que essa arte ela foi bem compartilhada, né? Compartilhada, bem compartilhada mesmo. Até para quem detesta o filme, odeia de coração. Mas assim, eu não tenho ódio do filme. Eu achei um filme razoável, né? Quando assim, na época, eu não. Foi um filme assim que. Eu esperava mais, né? Um filme de ação e tal. Mas eu acho que. O pessoal na internet acaba, tipo, exagerando demais, assim, sabe? Atacando até pessoalmente, né? Os atores, a produção, ou seja, né? Uma certa grande falta de respeito, inclusive até em memória do Raul Julia, devido a uma doença tão séria que é o câncer, né? Inclusive, o problema dele com o câncer foi devido a um câncer estomacal, né? Ele sofreu. E suspeita-se que foi um acidente, né? Um acidente médico devido. Ele teve uma intoxicação alimentar de sushi, acho que no caso durante as filmagens de Amazon em Chamas, que é um telefilme de 94, né? E isso acabou sendo um problema, né? Então, ele, devido a então, acredito que tenha sido esse acidente. Né? Eu também, ou seja, já tive, eu particularmente, eu já tive problemas que poderiam vir a ser câncer. Eu fiz um tratamento antes, né? Inclusive, eu já cheguei a fazer uma operação, tirei, graças a Deus, já. Né? Graças a Deus, essa doença é terrível, né? Foi um tumor benigno que eu tive, né? Na época. Graças a Deus, eu tô curado assim, não tem nada, assim, graças a Deus. Perdi pessoas da família, né? Devido a questão desse tipo de doença, né? Então, ou seja, toda pessoa que vier a falar merda sobre isso, eu levo mesmo pro lado pessoal mesmo, né? Isso é uma opinião mesmo minha, assim. Então, ou seja, mesmo que não seja, não tenha relação nenhuma, eu acho que as pessoas deveriam ter mais respeito com a questão de doenças, né? Nunca se sabe o dia de amanhã, né? Ou seja, acontece. Aí, voltando à história, no caso aqui, bom, a artwork, né? Ela é muito fiel realmente ao game. O Ryu, inclusive, não usa a faixa vermelha no filme, né? Se não me engano, acho que ele não usa. E até mesmo o Damian Chapa também, tá mais fiel. E o interessante também é que vem este, né? Tem esses que o Raul Julia, que o Steven de Souza fala sobre a. Né? Então, que ele fala sobre assim, as novidades, né? Sobre. Eu acredito que ele vai falar daquilo que ele ainda manteve em segredo na entrevista. Quando eu conversei. Ah, aqui tem os extras. Game Over com o compositor Graeme Revell. Interessante, hein? Então, esse aqui fala. Bom, eu lembro que eu fiz um vídeo, né, lançado na internet, lançando vários vídeos do Game Over, né? O Bison falando Game Over em várias línguas, em vários, gravado das várias linguagens do DVD, né? Vários idiomas de DVD. Então, vamos lá, aí tá lá, 3, Mignon. Parece que esse DVD, parece que ele foi feito realmente para os fãs do filme, né? Realmente é algo, parece que é feito de fã para fãs, mas é algo oficialmente lançado, né? Tanto é que tá sendo anunciado lançamento para a Amazon,
E é bem interessante. Bom, aqui está dizendo assim, é Van Damme, da Universal, são os extras, né? Novas entrevistas com o diretor Steven Souza, Ming Não Em, Damien Chave, produtor Edward Pressman, que inclusive também ele é um produtor também, assim, é um produtor dentro da Capcom, né, que é envolvido com o filme. Inclusive tem referência dele no longa animado do Street Fighter 2, o filme. Então, que Van Damme da Universal, qual seria? Será que seria aquela entrevista que ele aparece no trailer e tal? O que eu gostaria muito de ver, né? Quando ele fala Tesco, isso aparece só no trailer. Tá, comparação game do filme, né? Acho que é praticamente para tirar a pessoa, né? Praticamente tirar como é que fala? Aquela, não é dúvida, mas talvez para tirar o hate, tanto hate da galera, né? Tipo, dizendo que o filme não é fiel ao jogo, né? As comparações e tal. Game Over com o compositor Game Revell, não sei o que que é. Make Off do Street Fighter, ou tem sendo deletado, eu acho que deve ser de coisas dos anteriores. Arquivo de áudio, comentário, storyboard e sequências do videogame. E mais, tem mais ainda. Mas será que realmente vai ser aquilo que o Steven Souza, né, falou, no caso, durante o Nostalgic Nebula? Ele me respondeu que teria mesmo, que ele iria falar sobre curiosidades sobre as sequências do filme, né? Bom, vamos ver. Eu estou aguardando por isso, né? Então, vamos ver. É isso aí. Eu acho que eu vou ficando por aqui, né? Mas é sempre muito bom revisitar. Então, ele está aí à venda, com pré-venda na Amazon. O valor de 34 dólares e 99, né? Se a gente comparar com o dólar como está hoje, a gente vendo aqui o dólar. Vamos ver quanto que está o dólar. Eu acho que o dólar deve estar. Vamos ver o dólar. Dólar. R$ 5,51. Então aí você vê que a gente vai. Então a gente já dá um. Dá mais de R$ 100, né? Ou seja, entre, né? Você que vê estando a mais de R$ 100. É isso aí. É fogo, é fogo, é fogo. Mas eu quero muito assistir essa versão aí. Eu quero muito assistir. Bom, eu espero que vocês tenham gostado, né? Tá complicado de gravar, tô gravando várias versões aqui no vídeo. Mas eu acho que essa aí vai ser a definitiva mesmo. É sempre bom revisitar as curiosidades dos bastidores desse filme, né? E é isso aí, galera. Até a próxima.